Gente, vocês estão vendo que aqui tá um frio danado hoje, né? Tá um frio danado. Terça-feira eu nem fui pra escola hoje. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como tá chovendo muito. Aí eu resolvi, ó, gravar pra vocês verem, pra não ficar tão solitário nesse frio. Tá chovendo pra danar. Tá chovendo muito, né, gente? Nossa, muito, muito mesmo. Então, gente, peraí, gente. Gente, desculpa, era a minha mãe me chamando. Então, voltando, o que eu tava falando mesmo? Sentar aqui, ó, na minha poltrona, tudo direitinho. Então, gente, nada de bom pra fazer, né? Mas tá conversando aqui, tudo de boa. Não, acabei de terminar de brincar, tava brincando. Não, eu consigo. Essa é minha perna, gente. Lá, cozinha, os quartos, tudo certo. Não, os quartos são pra lá, na verdade, né? Bem pra lá. Ai, gente, ai, gente. Não tem nada de bom pra fazer. E assim, a gente pode brincar de alguma coisa. Não, brincar, assistam aí, eu tô aqui. Ai, gente. Gente, então tá, né? Vou arranjar alguma coisa pra me fazer agora, então. Beijinhos. Se inscrevam no meu canal. Cliquem no sininho, tá bom, gente? Então, bye. Bom dia pra vocês.